Manga News, o único portal que retrata da imagem diária da nossa convivência. Nesta noite, na segunda edição da Festa da Garagem, estamos aqui para retratar de tudo um pouco o que vai acontecer. Muitas peças na sua garagem? Realmente, tem muitas peças. Muitas peças? Tem muitas peças. À noite, já aqueceu ou nem por isso? Já aqueceu. Está no limão já. Estás a gostar da atuação dos DJs convidados? Estou sim. Mas ainda estou a esperar muito mais ainda. Epa, a noite está boa, aqueceu a noite, já? Yeah, não está no limão, está na laranja mesmo, está doce. Se for para seres uma peça, que peça seria? Aqui na garagem? Epa, nunca é mal escolher ser uma chave. A chave é uma peça fundamental do caminhão, do carro, do meio de transporte, estás a ver? E ela? Epa, ela seria o meu motor. Sim, tá bom, cara. Estás a gostar da festa? Tá bom, a festa tá boa. Não te fecharam a porta? Não, é, tá tudo legalizado, velho. O quê? O bora tá numa, não fecha a festa tá numa. A festa tá numa, não te fecharam? Numa, muda, fumar sem peso na casa. Aqui entre vocês, quem tá over, quem tá over? Há um segredo para abrir motor? Não. Não existe segredo? O segredo é segmentá-lo bem e fazê-lo cuidar. Esse é o toque de abrir o motor? É, realmente mesmo. És uma peça da garagem? Só parafuso. Só parafuso. O camarada é parafuso, vai fechar. Mas quantas sílabas tem a palavra garagem? Não entendo. Quantas sílabas tem a palavra garagem? Cinco. Olha, é um assunto muito simples. Quantas sílabas tem a palavra garagem? Sinceramente, não contei. Contar nessa hora é complicado. É complicado. Mas pode soletrar. Queres mesmo que eu faça isso? Então, posso definir três filas. Quais são? Mulher, festa e bebida. Estás a ver? Essa aqui, se for para ser uma peça da garagem, sabe ele seria quê? Mecânico. Seria mecânico. Mecânico é peça? Só para reparar. Não, seria parafuso. Espera a noite e dia, já? Já, espera só a noite e dia. Muitas peças na garagem. Yeah, é mesmo uma garagem. Epa, é de agradecer a iniciativa, o conceito garagem. E, pelos vistos, é mesmo uma garagem. Estamos a ver motas, peças, ferros, então é mesmo uma garagem. DJ Virigão, mais uma vez na província de Cabinda. Satisfeito com o convite? Epa, já não sei se de 100 a mais por cento eu dou quanto em Cabinda. Esse povo maravilhoso, essa é a segunda vez que me recebem excelentemente. Então, DJ Virigão, gostei muito de receber mais uma vez um convite de Cabinda. Qual foi a maquete que preparaste para a noite de hoje? Eu até não sou um DJ de preparar muito. Eu sou mais de fazer no momento. E no momento carrego a festa. De onde é que vem tanta inspiração e tanta força para encantar um público? Encantar o público angolano, porque sabemos que és um DJ nacional e internacional. De onde é que vem essa garra toda? A garra é muita dedicação. É se dedicar no que se diz da música. É estar sempre ligado a tudo que está ao redor da música. Qual é a sensação que tiveste, a sensação do público que estava aí embaixo e a ouvir a tua música? Já o público foi tão positivo que me pediram para tirar o tênis
mas pô, um ainda está no hustle, descalcei para guardar os tênis, mas energia positiva, acabei de a banda, mano. Como é que está a ser a tua recepção aqui na festa da garagem? Aqui é estrovora, babá. O povo está comigo, está estrovora. Será que tens mais alguma novidade para ver esse ano? Tem, tem. Bariba de Sata, tem mais outros que estão a vir. Não tem noção, babá. De 0 a 10, qual é a nota que estás à organização? É. É 10, mano. 100%. Tanta força para encantar o público. Eu acho que primeiro Deus, depois o povo maravilhoso que apoia a grande artista que é a Noite Dia. 0 a 10, qual é a nota que dá essa organização? Pronto, dou 10, né? Porque o povo é que faz a festa. Sem a enchente não seria possível nos cantar nem o DJ tocar com tanta satisfação. Eu acho que a nota 10. Eles fizeram de tudo para fazer uma boa festa. Não há coisas perfeitas, a tendência é melhorar e fazer o melhor de nós. Poçanga News, bom dia! Seja bem-vindo à cabine! Obrigado, obrigado! Sabemos que não é a primeira vez que está na edição da Caragem, essa é a segunda vez. E eu estava presente. Deixa-te já parabenizar pelo teu trabalho. Obrigado, obrigado. É a segunda vez a vir para a garagem. E estou sempre bem recebido. Graças a Deus, o público de Rabinda recebe sempre bem os meus trabalhos. É sempre um prazer fazer parte de uma das festas que é em Rabinda. DJ Nelasa, de onde vem essa tanta garra de encantar o público angolano? Essa minha garra, essa minha inspiração vem mesmo do público. O público é que me faz isso. É, vocês é que fazem com que o DJ Nelasa toque dessa forma, com que o DJ Nelasa continue a brilhantar várias noites. Obrigado pelo carinho. De 0 a 10, qual é a nota que dás à organização? Eu dou 10, do coração dou 10, porque para mim eles fizeram um trabalho que de todas as vezes que eu já vim cá tocar, nunca vi uma produção do gênero. Eles fizeram uma garagem mesmo, metendo os pneus, as motas, fizeram um cenário muito bonito. Epa, tanto parabéns à equipe, tanto parabéns ao povo de Cabinda. Estou muito, muito, muito feliz com o tipo de atividade que temos.